reserve o seu lugar. Todos juntos prestar atenção e ver quem vai ser o novo campeão. Tem muito desafiante na fila e vai me enfrentar sem arrumar intriga. Você segue dançando enquanto eu mando a rima. Se não fica esperto, acabou, tô por cima. Great. Se quiser me acompanhar na batida, tô no nível avançado, vai suar a camisa. Good. Eu sou a parte lucrativa da firma. Vamos decidir quem vai, quem fica. O jogo começou e você vai dançar. Vamos que vamos, que o som não pode parar. Invadiu o shopping, vem aqui, me mostra que cê manja, que dessa dança, que não dança. Segura a criança. Ei, não fique aí de boca aberta. Perfect. Nessa big girl que tá dançando, estilo up, up de atleta. Perfect. Até ser o representante. Dá um like, os atraves tá acertando. Right. Muito fácil tá ganhando. Don't good. You think just dance, feel good. The beat, now break it. You think hip, hip hop, make it. Bad in the house, come girls and shake it. Perfect. Great. Perfect.